Hoje a gente vai bater um papo aqui sobre um novo filme de aventura, ação, nem tanto, e fantasia com a Millie Bobby Brown, que é Donzela. Quem viu o meu vídeo no YouTube sabe que eu gostei do filme, achei uma proposta bem interessante, que vai devorá-la, e isso ela vai ter que fazer tudo o que ela pode para escapar desse dragão. Deu palavras e ela não consegue interpretar em Stranger Things, o que é uma pena porque eu gosto muito da tanto da personagem como da atriz. A Millie Bobby Brown aqui, ela tenta vender essa ideia de ser uma nova. Muitas pessoas têm comparado. É um filme muito interessante.